be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. If I want, let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it, you can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. Olha o tanto de sujeira que saiu só do sofá. Olha o que é terra. Eu tô passada, gente do céu. Agora eu vou limpar ele atrás. E o chão tá só pra misericórdia. Eu vou ter que lavar, gente. Tudo, tudo, tudo. Bora lá. No parachute. You know I'm dreaming about us too. Playing around without a clue. On the edge, screening out. With us it's all or nothing. Olha só essa janela. A situação, ó. Dá pra desenhar aqui, ó. Ai, meu Deus. Mas vamos lá, né? Vamos faxinar. Olha o chão. A situação, gente. Não. É bizarro o jeito que tá aqui. Tá muito sujo. Tá incrível. Mas vamos limpar, né? Se deu. Aqui no chão, eu vou passar aspirador primeiro antes de tacar água, tá bom? Porque tem muita terra, então eu vou tirar o pó com o aspirador, aí depois eu jogo água pra esfregar, tá? E assim vamos, pela casa toda.
my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Stray around like nighttime rumors. We were in too deep. Let's go outside, the snow is falling down, and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir perform, and all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe's baby with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe's baby with you. Ooh. I'm making plans of what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you. Cause God knows that I've been longing for you. I just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk and we can follow the moonlight till we reach a place we can stay. Maybe kiss a bit and dream away. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy.
kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Gonna go inside and drink our chocolate by the fire. Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas moment we'll fill with love and joy. Love and so beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. With you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. Like the day before, you're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, KG saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I'll get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Mm-hmm. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. Saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Shut the lights, go infrared. We can spend all day. Finalizei aqui, ó, o chão da sala. E já tá tudo limpinho aqui. Limpei o sofá, né, como vocês viram. Já tirei o pó, limpei a janela também, a porta. Não limpei, gente, o gesso, porque não vai adiantar. Essa semana vai lixar lá, né, o teto de gesso.
E aí vai vir de novo sujeira, então eu vou fazer uma faxinona pós-obra, tá bom? Essa faxina foi, né, boa também, mas eu não vou faxinar o gesso hoje, tá bom? Por causa disso. Se eu for perder tempo aqui hoje, depois, daqui uns 3 dias já vai começar a lixar, vai vir tudo pra cá de novo, e aí não vai adiantar muito, tá bom? Então, vou deixar pra limpar, né, dentro da sanca e o gesso, pós-obra, tá bom? Vamos ver se eu aguento, né? Se eu não aguentar, eu limpo antes. Mas hoje tem muita coisa pra fazer, então não dá pra focar nessa parede aqui, né? Porque senão eu vou ficar o tempo todo aqui. Então é isso. As cortinas também não vou tirar, tá bom? Por esse mesmo motivo. Se eu tirar e lavar ela agora, aí daqui 3 dias eu vou ter que tirar de novo, lavar de novo. Então por esse motivo, gente, tá? E para também não ficar entrando sol, né? E tudo. Mas já dei uma boa chacoalhada nela. Vou passar o lusoforme depois. E aqui as cadeiras já tirei a capa, né? Vou lavar elas. E aí amanhã eu A coloco. cozinha, olha só a situação. A geladeira também tem bastante coisa, tem bastante poeira. E eu vou, gente, vou fazendo aqui, tá? Vocês vão olhando. Coloquei as garrafas que estavam no rack, coloquei aqui na parede. Olha só a bancada, tem muita coisa por aqui. A cadeirinha da Sofia, ó, tá só poeira. Então vou tirar daqui. Tem muita louça, gente, olha isso. Vou lavar a persiana, que também deve estar um nojo. Mas primeiro eu vou dar conta aqui dessa louça. Se eu conseguir, eu gravo pra vocês, tá bom? Se não, depois eu mostro aqui pra vocês como que ficou, certo, gente? Então, bora organizar. E o balcão tá assim. Já dei conta daquela louça toda, gente. Olha só que louça. Já limpei o cooktop. Olha só que limpinho que tá. Ai, gente, que gostoso, né? Aí, então, agora o que que eu vou fazer?
Agora eu preciso lavar essa persiana, porque tá, gente, toda suja. Tá muito suja, gente. Tá muito sujo. Então, ó. Então eu preciso limpar, né? Eu vou lavar, na verdade, vou lavar. Vou limpar aqui o armário. Olha isso, gente. Tá cheio de terra. Vou limpar. Vou passar um pano lá em cima também. Não vou caprichar muito, porque depois, semana que vem, a gente já vai ter que dar uma boa faxina, né? Mas vou tirar a terra, tá bom? E vou também limpar aqui em cima da minha geladeira também, que tá com muita terra, gente. Certo? E aí vocês vão acompanhando aí. Eu não gravei lavando a louça porque tinha muita louça. Aí eu aproveitei, lavei bem rapidão. Meu forno também tá limpinho, o chão tá limpinho, né, gente? Como eu lavei primeiro. Nossa, que delícia. Agora eu tô conseguindo me sentir em casa. Tô começando a me sentir. O marido tá lá lavando o banheiro pra mim. Depois eu mostro pra vocês o banheiro limpinho. Certo? Então, bora continuar aqui essa faxina na cozinha. Olha só a terra que tá aqui na minha pia, gente. Imagina só, olha só. Ó, dá pra desenhar de tanta terra que tem, gente. Olha isso. É muita, muita, muita terra. E eu preciso limpar, gente, tudo isso, né? Olha só de longe, dá pra ver, tá branquinho. Pra cá já tá tudo arrumadinho. Falta guardar os pratos lá em cima, né? Aqui também, ó, o escorredor. Então, agora eu vou lavar aqui, então, a pia. Vou lavar essa persiana, esfregar bem. Lavar essa minha torneira. Vocês me perguntam, né, gente, se é boa. Gente, eu amo, não troco ela por nada. Ela também é quente, tá? Mas a gente não colocou o motorzinho lá embaixo pra ela funcionar quente, tá? Então, a gente utiliza ela só gelada, mas ela é perfeita. Agora, no frio, eu tava até pensando em colocar, né, a água quente, né, ativar ela, mas a gente acabou até que esquecendo, não deu nem tempo. E então, vou lavar aqui, vou lavar a cuba, tá sujinha. Vamos lá, né? Dar um trato aqui. Young until the end.
Banheiro, marido já lavou pra mim, olha só que belezinha, espelho todo limpinho, o box também, olha só, gente, tudo limpinho, graças a Deus, e ficou assim, bem limpinho. Não vou colocar tapete, gente, porque os tapetes estão todos sujos, depois eu vou colocar só um pano ali, pra gente tomar banho, né, e não melecar pra cá. E amanhã eu vejo se eu consigo dar conta dos tapetes, tá? Pra gente tá podendo colocar aqui no banheiro. Mas ficou assim, ó, bem limpinho. Tá dando eco já na casa. E olha só que delícia, gente. Ele limpou tudo aqui, ó. E ficou assim. Pra cá, meninas, ó, tá assim. Eu cheguei a jogar água aqui, que ele já jogou um pouquinho de água hoje pra tirar um pouco da poeira. E ficou assim, ó. Aí, logo mais, meu pai vai vir aqui pra começar a dar massa, né? No gesso, na parede. E rapidinho, gente, vai ficar pronto esses quartos, se Deus quiser. Mas olha só que gostoso que já ficou. Gente, olha só a situação do meu quarto de terra, poeira. O marido ergueu a cama. Olha só, gente, que horror. Tô até assustada, olha isso. E tá assim, ó, o chão todo sujo. Nós vamos passar o aspirador agora e eu vou lavar aqui também, tá? E tirar essa terra, porque olha só, gente. Ó, tá dando para desenhar no chão. Thank you.
Olha só que limpinho que ficou. Ai, que gostoso. A cama tá assim, ó, sem a roupa de cama ainda. Tá tudo limpinho. Já tirei ali, ó, o pó, tá? Depois eu vou passar só a lustra móveis. Olha só que bonitinho. Tá tudo limpinho, eu arrastei, né? E é isso, gente. Agora nós vamos comer, né? Porque a gente merece. A gente pediu uma pizza. Olha só que delícia, gente, filé especial, brigadeiro. As meninas já jantaram na minha mãe. E agora só vai jantar eu e o marido. A Sossô tá aqui, ó. Dá um oi, Sô. A Sô tá aqui brincando. Olha aqui, gente, tudo do quarto. A gente tirou a capa de tudo. O lençol, né, que minha mãe colocou ontem. Tá limpinho? Eu vou colocar ele lá de volta. E a Sossô tá aqui brincando. Você comeu papá na vovó? Sim? Com ovo tava gostoso? Não, eu comi tudo. Ai, manda um beijo pras meninas que elas estão morrendo de saudade de você. Manda um beijo pra elas. Manda um beijo pra elas que elas estão morrendo de saudade. Eu matei. Faz um coração pra elas. Ai, que linda. Então vamos papar agora. Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom. So I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. Saying that I'm better off alone. They don't know what it feels like, but I do. So you faded out while I was too damn obsessed with myself. Wanna hit the reverse on what's broken. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. But what's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom. So I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. Já terminei a faxina aqui em casa e olha só como ficou. Ficou bem limpinho, graças a Deus. A mesa aqui, ó, sem as capas, né? Como eu falei pra vocês, eu vou lavar, depois eu coloco de volta. A cozinha tá assim, gente, ó. Ficou bem organizadinha. Agora só tem a loucinha ali da pizza, né? Que a gente jantou. Aquela planta ali, gente, não é dali. Eu já vou tirar, ela é lá do quarto, mas a gente lavou também porque ela tava toda empoeirada. E ficou assim, ó, ficou limpinho,
Graças a Deus, o chão tá todo limpinho. Lá fora também, o marido lavou lá fora pra não entrar sujeira mais aqui. O balcão também, gente, tá limpinho. Os pendentes aqui. E por aqui está assim, ó. Troquei tudo do sofá. Aí a manta cheirosinha. As almofadas também. O sofá saiu muita terra, gente. Meu Deus do céu. Mas já está também cheirosinho. E pra cá? E pra cá tá assim, gente, ó. Tirei algumas coisas aqui do rack. Lavei todas essas louças aqui, ó. Lavei as plantinhas também pra ficar bem limpinha. Ali tá o banquinho, né, da minha planta, da minha peperômia. E tá assim, gente. Já finalizei. Então, depois, né, na hora que finalizar a obra, aí eu vou limpar essa parede aqui e eu mostro pra vocês, tá bom? Mas, por hora, tá assim. A casa tá limpinha. Não dava pra continuar, né, com a casa toda suja. Não tem como, né, gente? Aqui o armário também, a geladeira também tá limpinha. E é isso. Vou ficando por aqui, então, gente. Espero que vocês tenham gostado bastante desse vídeo, tá bom? Deixe muito like aí, se inscreva no canal também. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Venha fazer parte aqui da minha família. Eu vou adorar ter você por aqui, tá bom? Então, vou ficando por aqui, gente. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! I shoot in the dark, so I miss my target. It's a time to move on, but I cannot. I shoot in the dark, so I miss my target. It's a time to move on.